Há um ausente. Tenho razão de sentir saudade. Tenho razão de te acusar. Houve um pacto implícito que rompeste e sem te despedir e foste embora. Detonaste o pacto. Detonaste a vida geral. A comum aquiescência de viver e explorar os rumos de obscuridade, sem prazo, sem consulta, sem provocação, até o limite das folhas caídas na hora de cair. Antecipaste a hora. Teu ponteiro enlouqueceu, enlouquecendo nossas horas. Que poderias ter feito de mais grave do que o ato sem continuação, o ato em si, o ato que não usamos nem sabemos ousar, porque depois dele não há nada? Tenho razão para sentir saudade de ti, de nossa convivência em falas camaradas, simples apertar de mãos, nem isso. Voz modulando sílabas conhecidas e banais, que eram sempre certeza e segurança. Sim, tenho saudades. Sim, acuso-te, porque fizeste o não previsto nas leis da amizade e da natureza. Nem nos deixaste sequer o direito de indagar por que o fizeste. Porque te foste. O tempo passa, não passa, no abismo do coração. Lá dentro perdura a graça do amor, florindo em canção. O tempo nos aproxima cada vez mais, nos reduz a um só verso e uma rima, de mãos e olhos na luz. Não há tempo consumido, nem tempo a economizar. O tempo é todo vestido de amor e tempo de amar. O meu tempo e o teu, amada, transcendem qualquer medida. Além do amor não há nada, amar é o sumo da vida. São mitos de calendário, tanto ontem como agora, e o teu aniversário é um nascer toda hora. E nosso amor, que brotou do tempo, não tem idade, pois só quem ama escutou o apelo da eternidade. Anjo Torto de Sérgio Vaz. Ao longo do tempo, tenho descoberto em você a vontade de viver, soprado aos seus ouvidos todas as minhas verdades, devorado cada momento com fome de liberdade. Troquei minhas raízes por duas asas invisíveis e tenho voado ao seu redor como um anjo irresponsável, não para velar o seu sono, mas para assistir o seu despertar. Provisoriamente não cantaremos o amor, que se refugiou mais abaixo dos subterrâneos. Cantaremos o medo, que esteriliza os abraços. Não cantaremos o ódio, porque esse não existe. Existe apenas o medo, nosso pai e nosso companheiro. O medo grande dos sertões, dos mares, dos desertos. O medo dos soldados, o medo das mães, o medo das igrejas. Cantaremos o medo dos ditadores, o medo dos democratas. Cantaremos o medo da morte e o medo de depois da morte. Depois morreremos de medo, e sobre nossos túmulos nascerão flores amarelas e medrosas. Vitor nasceu no Jardim das Margaridas. Eva daninha nunca teve primavera. Cresceu sem pai, sem mãe, sem norte, sem seta. Pés no chão, nunca teve bicicleta. Já Hugo não nasceu, estreou. Pele branquinha, nunca teve inverno. Tinha pai, tinha mãe, caderno e fada madrinha. Vitor virou ladrão. Hugo, salafrário. Um roubava pro pão, o outro para reforçar o salário. Um usava capuz, o outro gravata. Um roubava na luz, o outro em noite de serenata. Um vivia de cativeiro, o outro de negócio. Um não tinha amigo, parceiro, o outro tinha sócio. Retrato falado, Vitor tinha cara na notícia, enquanto Hugo fazia pose para a revista. O da pólvora apodrece penitente, o da caneta enriquece impunemente. A um só resta virar crente, o outro é candidato a presidente. Esses dias tinha um moleque na quebrada com uma arma de quase 400 páginas na mão. Umas minas cheirando prosa, uns acendendo poesia. Um cara sem Nike no pé indo pro trampo, com os olhos vermelhos de tanto ler no ônibus. Uns tiozinhos e umas tiazinhas no sarau enchendo a cara de poemas. Depois saíram vomitando versos na calçada. O tráfico de informação não para. Uns estão saindo algemados aos diplomas, depois de experimentarem umas pílulas de sabedoria. As famílias, coniventes, estão em êxtase. Essas vidas mansas estão esvaziando as cadeias e desempregando os da Atenas. A vida não é mesmo louca? Que pode uma criatura, se não, entre criaturas, amar? Amar e esquecer, amar e melamar, amar, desamar, amar? E sempre, e até de olhos vidrados, amar? Que pode, pergunto, um ser amoroso, sozinho em rotação universal, se não rodar também e amar?
Amar o que o mar traz à praia, o que ele sepulta, o que na brisa marinha é sal ou precisão de amor, ou simplesmente ânsia. Amar solenemente as palmas do deserto, o que é entrega ou adoração expectante. Amar o inóspito, o cru, um vaso sem flor, um chão de ferro, e o peito inerte, e a rua vista em sonho, e uma ave de rapina? Este nosso destino, amor sem conta, distribuído pelas coisas pérfidas ou nulas, doação ilimitada a uma completa ingratidão, e na concha vazia do amor a procura medrosa, paciente e de mais e mais amor. Amar a nossa falta mesmo de amor, e na secura, nossa amar a água implícita, e o beijo tácido, e a sede infinita. Memória, Carlos Drummond de Andrade. Amar o perdido deixa confundido este coração. Nada pode o ouvido contra o sem sentido apelo do não. As coisas tangíveis tornam-se insensíveis à palma da mão, mas as coisas findas, muito mais que lindas, essas ficarão. Não serei o poeta de um mundo caduco. Também não cantarei o mundo futuro. Estou preso à vida e olho meus companheiros. Estão taciturnos, mas nutrem grandes esperanças. Entre eles, considero a enorme realidade. O presente é tão grande. Não nos afastemos. Não nos afastemos muito. Vamos de mãos dadas. Não serei o cantor de uma mulher, de uma história. Não direi os suspiros ao anoitecer, a paisagem vista da janela. Não distribuirei entorpecentes ou cartas de suicida. Não fugirei para as ilhas, nem serei raptado por serafins. O tempo é a minha matéria. O tempo presente. Os homens presentes. A vida presente. Mãos dadas, Carlos Drummond. Poema escrever teu nome com letras de macarrão. No prato, a sopa esfria, cheia de escamas debruçadas sobre a mesa. Todos contemplam esse romântico trabalho. Desgraçadamente faltava uma letra somente para eu acabar teu nome. Você está sonhando? Olhe que a sopa esfria. Eu estava sonhando. E há em toda a consciência um cartaz amarelo. Neste país, é proibido sonhar. João amava Teresa, que amava Raimundo, que amava Maria, que amava Joaquim, que amava Lili, que não amava ninguém. João foi para os Estados Unidos, Teresa para o convento. Raimundo morreu de desastre, Maria ficou para a tia. Joaquim suicidou-se, Lili casou-se com J. Pinto Fernandes, que não tinha entrado na história. Poema de Sete Faces, por Carlos Drummond de Andrade. Quando nasci, um anjo torto, desses que vivem na sombra, disse: Vai, Carlos, ser gauche na vida. As casas espiam os homens, que correm atrás de mulheres. A tarde talvez fosse azul, não houvesse tantos desejos. O bonde passa cheio de pernas, pernas brancas, pretas, amarelas. Para que tanta perna, meu Deus? Pergunta meu coração. Porém meus olhos não perguntam nada. O homem atrás do bigode é sério, simples e forte. Quase não conversa. Tem poucos, raros amigos. O homem atrás do óculos e do bigode. Mundo, mundo, vasto mundo. Se eu me chamasse Raimundo, seria uma rima, não seria uma solução. Mundo, mundo, vasto mundo, mais vasto é meu coração. Eu não devia te dizer, mas essa lua, mas esse conhaque, voltam a gente comovido como o diabo. Casas entre bananeiras, mulheres entre laranjeiras, pomar, amor, cantar. Um homem vai devagar, um cachorro vai devagar, um burro vai devagar. Devagar as janelas olham. Eita vida besta, meu Deus. Para sempre, de Carlos Drummond de Andrade. Por que Deus permite que as mães vão-se embora? Mãe não tem limite, é tempo sem hora. Luz que não apaga quando sopra o vento e chuva desaba. Veludo escondido na pele enrugada. Água pura, ar puro, puro pensamento. Morrer acontece com quem é breve e passa sem deixar vestígio.
Mãe, na sua graça, é a eternidade. Por que Deus se lembra de tirá-lo um dia? Fosse eu rei do mundo, baixava uma lei. Mãe não morre nunca. Mãe ficará sempre junto de seu filho. E ele, velho embora, será pequenino, feito grão de milho. Memória Carlos Drummond de Andrade. Amar o perdido deixa confundido este coração. Nada pode ouvido contra o sem sentido apelo do não. As coisas tangíveis tornam-se insensíveis à palma da mão, mas as coisas findas, muito mais que lindas, essas ficarão. Nenhum desejo neste domingo, nenhum problema nesta vida. O mundo parou de repente, os homens ficaram calados, dormem sem fim nem começo. A mão que escreve este poema não sabe o que está escrevendo, mas é possível que se soubesse, nem ligasse. Por muito tempo, achei que a ausência é falta, e lastimava ignorante a falta. Hoje não a lastimo, não há falta na ausência. A ausência é um estar em mim, e sinto-a, branca, tão pegada, aconchegada nos meus braços, que rio e danço e invento exclamações alegres, porque a ausência, essa ausência assimilada, ninguém a rouba mais de mim. No meio do caminho, Carlos Drummond de Andrade. No meio do caminho, tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. Tinha uma pedra. No meio do caminho, tinha uma pedra. Nunca me esquecerei desse acontecimento. Na vida de minhas retinas tão fatigadas. Nunca me esquecerei que no meio do caminho, tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho, tinha uma pedra. A felicidade era um lugar estranho. Lá, os meninos, após a chuva, comiam o arco-íris e saíam coloridos pela rua jogando futebol. O futuro era decidido no par ou ímpar e o passado simplesmente não existia. Sérgio Vaz. Memória. Amar o perdido deixa confundido este coração. Nada pode o ouvido contra o ser sentido apelo do não. As coisas tangíveis tornam-se insensíveis à palma da mão. Mas as coisas findas, muito mais que lindas, essas ficarão. Oh, se te amei, e quanto? Mas não foi tanto assim. Até os deuses claudicam em nugas de aritmética. Meça o passado com régua, de exagerar as distâncias. Tudo tão triste, e o mais triste é não ter tristeza alguma. É não venerar os códigos de acasalar e sofrer. É viver tempo de sobra sem que me sobre miragem. Agora vou-me, ou me vão, ou é vão eu não ir? Oh, se te amei, e quanto? Quer dizer, nem tanto assim. Provisoriamente não cantaremos o amor, que se refugiou mais abaixo dos subterrâneos. Cantaremos o medo, que esteriliza os abraços. Não cantaremos o ódio, porque este não existe. Existe apenas o medo, nosso pai e nosso companheiro. O medo grande dos sertões, dos mares, dos desertos. O medo dos soldados, o medo das mães, o medo das igrejas. Cantaremos o medo dos ditadores, o medo dos democratas. Cantaremos o medo da morte e o medo de depois da morte. Depois morreremos de medo, e sobre nossos túmulos nascerão flores amarelas medrosas. Quero que todos os dias do ano, todos os dias da vida, de meia em meia hora, de 5 em 5 minutos, me digas, eu te amo. Ouvindo te dizer eu te amo, creio no momento que sou amado. No momento anterior e no seguinte, como sabê-lo? Quero que me repitas até a exaustão, que me amas, que me amas, que me amas. Do contrário, evapora-se a amação, pois ao não dizer eu te amo, desmentes, apagas teu amor por mim. Que pode uma criatura, senão, entre criaturas, amar? Amar e esquecer, amar e mal amar, amar, desamar, amar, sempre e até de olhos vidrados, amar? Que pode, pergunto, o ser amoroso, sozinho em rotação universal, se não rodar também e amar? Amar que o mar traz à praia, o que ele sepulta e o que, na brisa marinha, é sal ou precisão de amor, ou simples ânsia? Amar solenemente as palmas do deserto, o que entrega ou adoração expectante, e amar o inóspito, o cru, um vaso sem flor, um chão de ferro, e o peito inerte e a rua vista em sonho e uma ave de rapina. Este é o nosso destino, amor sem conta, distribuído pelas coisas pérfidas ou nulas, doação ilimitada a uma completa ingratidão, e na concha vazia do amor a procura medrosa, paciente de mais e mais amor.
amar a nossa falta mesma de amor, e na secura nossa amar a água implícita, e o beijo tácito e a sede infinita. Boa tarde, Pagã. Agora irei recitar um poema de Sérgio Vaz, o qual é chamado de A Vida é Louca. Esses dias tinha um moleque na quebrada, com uma arma de quase 400 páginas na mão. Umas meninas tirando prosa, uns acendendo poesia. Um cara sem Nike no pé, indo para o trampo com os olhos vermelhos de tanto ler no ônibus. Uns tiozinhos e umas tiazinhas no sarau, enchendo a cara de poemas. Depois saíram vomitando versos na calçada. O tráfico de informação não para. Uns estão sendo algemados aos diplomas depois de experimentarem umas pílulas de sabedoria. As famílias coniventes estão em êxtase. Esses vidas mansas estão esvaziando as cadeias e desempregando os da Atenas. A vida não é mesmo louca? A minha poesia, apesar de pouca e rala, cabe na tua boca, dentro de tua fala. Apesar de leve e rouca, chora em silêncio, mas nunca se cala. Apesar de língua sem roupa, não engole papel, cospe bala. Sérgio. A felicidade era um lugar estranho. Lá, os meninos, após a chuva, comiam o arco-íris e saíam coloridos pela rua jogando futebol. O futuro era decidido no par ou ímpar e o passado simplesmente não existia. Sérgio Vaz. No meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. Tinha uma pedra. No meio do caminho tinha uma pedra. Nunca me esquecerei desse acontecimento. Na minha vida, de minhas retinas tão fatigadas. Nunca me esquecerei que no meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. Eu te amo porque te amo. Não precisa ser amante e nem sempre sabe sê-lo. Eu te amo porque te amo. Amor é estado de graça e com amor não se paga. Amor é dado de graça e semeado no vento, na cachoeira, no eclipse. Amor foge a dicionários e a regulamentos vários. Eu te amo porque não amo bastante ou demais a mim. Porque amor não se troca, não se conjuga nem se ama. Porque amor é amor a nada, feliz e forte em si mesmo. Amor é primo da morte e da morte vencedor, por mais que o matem e matam a cada instante de amor. Ausência. Por muito tempo achei que a ausência é falta. Eu lastimava e ignorante a falta. Hoje não a lastimo, não há falta na ausência. A ausência é um estar em mim. E sinto a branca tão pegada aconchegadas em meus braços, que rio e invento exclamações alegres. Porque a ausência, essa ausência simulada, ninguém a rouba mais de mim. No meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. Tinha uma pedra no meio do caminho. Tinha uma pedra. Nunca me esquecerei desse acontecimento, na vida de minhas retinas tão fatigadas. Nunca me esquecerei que no meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. A minha poesia, apesar de pouca e rala, cabe na tua boca, dentro da tua fala. Apesar de leve e rouca, chora em silêncio, mas nunca se cala. E apesar da língua sem roupa, não engole papel, cospe bala. Por muito tempo achei que a ausência é falta, e lastimava ignorante a falta. Hoje não a lastimo, não há falta na ausência. A ausência é o estar em mim, e sinto-a, branca, tão pegada, aconchegada nos meus braços, que rio e danço e invento exclamações alegres, porque a ausência, essa ausência assimilada, ninguém a rouba mais de mim. Tirem-nos tudo, mas deixem-nos a música. Tirem-nos a terra em que nascemos, onde crescemos e onde descobrimos pela primeira vez que o mundo é assim, um labirinto de xadrez. Tirem-nos a luz do sol que nos aquece e a tua lírica de Xingombela nas noites mulatas da selva moçambicana. Essa lua que nos semeou no coração a poesia que encontramos na vida. Tirem-nos a palhota, o humilde cubata, onde vivemos e amamos. Tirem-nos a machamba que nos dá o pão. Tirem-nos o calor de lume, que nos é quase tudo. Mas não nos tirem a música. Podem desterrar-nos, levar-nos para longes terras, vender-nos como mercadorias, acorrentar-nos à terra. Do sol à lua e da lua ao sol. Mas seremos sempre livres, se nos deixarem a música. Que onde estiver nossa canção, mesmo escravos, senhores seremos. E mesmo mortos viveremos. E no nosso lamento escravo estará a terra onde nascemos. A luz do nosso sol, a lua dos Xingombelas, o calor do lume, a palhota onde vivemos, a machamba que nos dá o pão.
e tudo será novamente nosso. Ainda que cadeias nos pés e azorrague no dorso, e o nosso queixume será uma libertação derramada em nosso canto. Por isso pedimos, de joelhos pedimos, tirem-nos tudo, mas não nos tirem a vida, não nos levem a música. Memória, Carlos Drummond de Andrade. Amar o perdido, deixa confundido este coração. Nada pode o ouvido contra o sem sentido, apelo do não. As coisas tangíveis tornam-se insensíveis à palma da mão, mas as coisas findas, muito mais que lindas, essas ficarão. A noite caiu na minha alma. Fiquei triste sem querer. Uma sombra veio vindo, me abraçou. Era a sombra de meu bem, que morreu há tanto tempo. Me abraçou com tanto amor, me apertou com tanto fogo, me beijou, me consolou. Depois riu devagarinho, me disse adeus com a cabeça e saiu. Fechou a porta. Ouvi seus passos na escada e depois mais nada. Acabou. O poema que eu vim falar aqui é o poema da Purificação do Carlos Drummond de Andrade. O poema é assim: depois de tantos combates, o anjo bom matou o anjo mau e jogou seu corpo no rio. As águas ficaram tintas de um sangue que não descorava, e os peixes todos morreram. Mas uma luz que ninguém soube dizer de onde tinha vindo apareceu para clarear o mundo, e outro anjo pensou a ferida do anjo batalhador. Sérgio Vaz, teimosia. Não adianta quebrarem minhas pernas, furar meus olhos ou falar pelas costas. O que sustenta meu corpo são as minhas ideias. Braços descruzados, tenho um cérebro com asas e sou todo coração. Se me proibirem de andar sobre a água, nado sobre a terra. Vocês dizem que não entendem que barulho é esse que vem das ruas, que não sabem que voz é essa que caminha com pedra nas mãos em busca de justiça, por que não dizer vingança? Dentro do castelo, às custas da miséria humana, alega não entender a fúria que nasce dos sem causas, dos sem comidas e dos sem casas. O capitão do mato dispara com seu chicote. A pólvora é indigna dos tiranos, que se escondem por trás do lacrimogênio. O chicote estrala, mas esse povo não se cala. Quem grita somos nós, os sem educação, os sem hospitais e sem segurança. Somos nós, órfãos de pátria, os filhos bastardos da nação. Somos nós, os pretos, os pobres, os brancos indignados e os índios, cansados do cachimbo da paz. Essa voz quebrada, que atordoa seu sono, vem dos calos das mãos, que vão cerrando os punhos, até que a noite venha, e as canções de ninar vão se tornando hinos na boca suja dos revoltados. Tenho medo sim, somos nós, os famintos, os que dormem nas calçadas frias, os escravos dos ônibus negreiros, os assalariados esmagados no trem, os que, na tua opinião, não deviam ter nascido. Teu medo faz sentido. Em tua direção vai as mães dos filhos mortos, o pai dos filhos tortos, te devolverem todos os crimes causados pelo descaso da sua consciência. Quem marcha em tua direção? Somos nós, os brasileiros, que nunca dormiram e os que estão acordando agora. Antes tarde do que nunca. E para aqueles que acharam que era nunca, agora é tarde. Somos nós, Sérgio Vaz. A ausência. Por muito tempo achei que a ausência é falta. É lástima e ignorante a falta. Hoje não há lástima. Não há falta na ausência. A ausência é um estado em mim. Me sinto branca, tão pegada, aconchoada em meus braços, que rio, danço, invento exclamações alegres, porque a ausência, essa ausência assimilada, ninguém a rouba de mim. Vinícius Rodrigues, primeiro ano do ensino médio, turma A. Poema No Meio do Caminho, do poeta Carlos Drummond de Andrade. No meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. Tinha uma pedra. No meio do caminho tinha uma pedra. Nunca me esquecerei desses acontecimentos. Na vida da minha retinas tão fatídicas. Nunca me esquecerei que no meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. Obrigado. Dói a mesmíssima angústia nas almas dos nossos corpos perto e à distância. É o preto que gritou, é a dor que não se vendeu nem na hora do sol perdido nos muros da cadeia. O tempo passa, não passa no abismo do coração. Lá dentro perdura a graça do amor, florindo em canção.
O tempo nos aproxima cada vez mais, nos reduz a um só verso e uma rima de mãos e olhos na luz. Não há tempo consumido nem tempo a economizar. O tempo é todo vestido de amor e tempo de amar. O meu tempo e o teu, amada, transcendem qualquer medida. Além do amor não há nada, amar é o sumo da vida. São mitos de calendário, tanto ontem como o agora. E o teu aniversário é um nascer toda hora. E nosso amor, que brotou do tempo, não tem idade, pois só quem ama escutou o apelo da eternidade. Trilha, Carlos Drummond de Andrade. João amava Teresa, que amava Raimundo, que amava Maria, que amava Joaquim, que amava Lili, que não amava ninguém. João foi para os Estados Unidos, Teresa para o convento, Raimundo morreu de desastre. Maria ficou para a tia, Joaquim suicidou-se e Lili casou com Pinto Fernandes, que não tinha entrado na história. Amor e seu tempo. Amor é privilégio de maduros, estendidos na mais estreita cama, que se torna a mais larga e mais relvosa, roçando em cada poro o céu do corpo. É isto, amor, o ganho não previsto, o prêmio subterrâneo e coruscante, leitura de relâmpago cifrado, que decifrado nada mais existe, valendo a pena e o preço do terrestre, salvo um minuto de ouro no relógio minúsculo, vibrando no crepúsculo. Amor é o que se aprende no limite, depois de se arquivar toda a ciência herdada, ouvida. Amor começa tarde.